Avança, Levi. Segura. Vou dar suporte, Levi. Tu vai avançando devagar. Peguei. Tem outro lá em cima, lá na esquina lá. Ali onde tem aquele carinha saindo tem outro. Ali ele viu onde esse carinha tá saindo tem outro, viu? Mesmo na esquina. E tem um no beco ainda, né? Vamos lá aqui. Atrás daquele aí. No beco. No beco aí tem um, Levi, no beco. Eu vou beitar ele pra tu, viu? Espera aí. Peguei, Levi, peguei. Acho que tem outro. Tem outro, Levi, tem outro aí no beco. Toma aí, morri, morto. Vamos derrubar a parede, Fabiano. Tem um aqui dentro aí, Fabiano. Ah, tô vendo aqui isso. Tem um bem aqui na minha reta. Cheguei. Agora se fosse pra dar o balão, era bom dar o balão geral, né, Levi? O que é que tu acha?
Systematic. Aqui tá de boa, Levi, só se eles recuarem aí. Entrei. Manda avançar.
Hello, Vitor, não.